política, né? A gente teve essa pesquisa, né, do Instituto Datafolha mostrando, a gente até trouxe essa informação aqui nessa quarta-feira, que o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva tem preferência no eleitorado adolescente e jovem, né, das 12 maiores capitais do país, com 51%. Já Bolsonaro tem 20% da preferência desse público. Depois é quem vem Ciro Gomes, candidato do PDT, com 12%. O que você acha que tem feito Lula se destacar entre esse público mais jovem? Acredita que ainda haja tempo para Bolsonaro conseguir recuperar esse público? O que ele poderia fazer para reverter isso? Débora, muito interessante a pesquisa do Datafolha, porque eles fizeram uma amostra representativa dos jovens de 12 capitais brasileiras. A gente, obviamente, tinha tido acesso a outras pesquisas eleitorais em que aparecia a intenção de voto para os jovens, mas não de maneira significativa em termos da amostra, né, em termos da população. E agora a Datafolha traz essa diferença muito grande do Lula em relação ao Bolsonaro nesse estrato. Acho que são muitas coisas que a gente pode debater a respeito disso, viu, Débora? Uma das coisas clássicas nos estudos de cultura política é que o jovem, em geral, ele tem um comportamento menos tradicional, né? Então, ele tende a repelir instituições e políticos tradicionais, né? Então, são os jovens, por exemplo, que mais protestam, né? São os jovens, por exemplo, que mais votam nulo, né? E são os jovens que sempre costumou votar ao longo do tempo em alternativas, por exemplo, mais radicais à esquerda, né? Obviamente que Lula não é uma candidatura radical à esquerda, mas o Bolsonaro representa muito bem essa política tradicional. Ele foi eleito em 2018 tentando vender a imagem de um outsider, vamos dizer assim, embora tenha tido quase 28 anos, se não me engano, até 2018, de mandato parlamentar. E ao longo do mandato, o Bolsonaro abraçou o Centrão, né, e trouxe opiniões muito conservadoras e negacionistas em relação à relação homoafetiva, em relação ao tratamento da pandemia, em relação a negros e quilombolas. Enfim, eu acredito que o conjunto da obra no exercício do mandato do Bolsonaro, aliado a uma característica estruturante desse eleitorado jovem, levam a essa situação do Lula com 51% de intenção de voto. E cabe destacar que Lula não é um jovem, né? Ele é o candidato mais idoso da disputa, mas ele é o antagonista, né? Ele é o representante que apresenta maiores chances de tirar o Bolsonaro do poder. E tudo isso leva essa situação do jovem apoiando o Lula com mais de 50%, né? Os jovens apoiam o Lula em relação ao Bolsonaro. É uma distância muito grande. Os jovens, assim como as mulheres e os mais pobres e os nordestinos, são o que dão ampla vantagem a Lula, né, nessa disputa com o Bolsonaro à presidência da República.